Galerinha, eu tô aqui no plena quinta-feira da Paixão, quinta-feira maior, aqui na Zarapirá. Agora eu nunca vi, a multidão de gente tá impressionante aqui. Meu irmão, que loucura. Eu vim ontem, comecei um vídeo, não terminei, porque eu esqueci. A correria foi grande na Jaca, eu esqueci. Mas eu fiquei pra hoje e eu vou mostrar pra vocês a multidão de gente aqui. Tá um absurdo. Muita gente, não é brincadeira não. Olha a situação. Primeiro que eu mostro, cada aquele joinha, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, faz seu comentário e compartilha. Vou mostrar pra vocês, olha a situação. Aqui é cheio de coisa, vocês lembram que é cheio de mercadoria. Não tem mais, tá tudo agora, gente, vou mostrar. A situação de gente é assim. Aqui dentro, ali dentro, tá um absurdo. Ali dentro. Eu vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho lá dentro como tá. Mas aqui, gente, tá com pau. Vou mostrar pra vocês ali a feira do peixe pra vocês. Beleza? Já volto. Olha a situação daqui. Aqui. R$40 não sei de que é do mar. Olha essa situação aqui, meus amigos. Ô, meu vinho quase não sai ali pra ele. Deixa eu também. Aí eu fui comprar. Oh. Olha a situação de gente. Aqui. Isso aqui é a feira do peixe, meus amigos. Olha pra isso, isso aqui é uma multidão, meu irmão. Ó, pra isso, não tem condições de você passar dentro dessa feira. Eu tô na lateral, porque dentro você não entra. Coisa assim que quanto é dar, chega pra loja! Ó, pra isso, não tem como. Tá, de Paraná, não tá não. Eu tenho mais barato aqui. R$2,00. Vamos falar nessa fila. Natural, é melhor ali na feira. Olha, tá. Você não anda aqui dentro. Mostrando pra você, você não anda aqui dentro, não. Você não entra aqui dentro. Não entra, não tem condição de entrar aqui na feira do peixe, em plena quinta-feira. Quinta-feira maior. É gente demais. É impressionante a quantidade de gente aqui nessa feira de Arapirá. Eu estou aqui na lateral porque não tem condições de entrar. A fila está enorme para você comprar um peixe aqui. Aqui por dentro.
Isso é gente. Isso é gente. Não adianta a gente tentar, que não vai passar. Tem que mostrar de longe. Vocês não pensam que passa, não entra. Caramba, eu nunca vi tanta gente. Isso é só numa partezinha aqui da feira. Dei um giro para vocês verem como tá e vou lá para frente. Aqui é menos, mas você vê a situação. Aqui tá uma multidão. Negócio sério. Muita gente, de verdade. Eu, como eu disse a vocês, ontem eu tava com Jaca, só que minha correria, eu terminei que esqueci de continuar o vídeo. Mas eu vou mostrar um pedacinho do vídeo ontem. Vou mostrar pra vocês um pedacinho do vídeo, que eu vou dar uma pausa nesse e vou continuar. Vou mostrar um pedacinho do vídeo de ontem, de quarta-feira, beleza? Aqui é na Casa das Cimentos, onde eu sempre fico, na casa da minha cunhada. Agora tá pouca gente, mas estava cheio. Então hoje é assim, hoje a multidão é essa. É chegando, é entrando, é saindo, é o vucu-vucu, é assim. Meu irmão, a feira da Semana Santa aqui é pra se lascar. Então é o chefe tá aqui dessa loja. Bora que bora. E aqui é o gerente. O gerente tá pouca liberdade, tá lá no balcão, não quer muita conversa não, quer o meu nouro. Ele não quer muita conversa com ninguém hoje não. Tá lá na frente. Olha ele ali. Tá dando risada. É isso aí, é só pra mostrar a loja. É essa, chega. Chega pra loja, chega pra loja. Bom dia, minha galera. E aí, como é que vocês estão? Tudo bem? Olha, hoje é quarta-feira da Semana Santa. Eu estou aqui na feira pra registrar pra você essa feira da Semana Santa. Olha a situação de gente. Agora é 3 horas da manhã. Então, há pouca gente ainda, mas para 3 horas da manhã já tem bastante. Então eu tô aqui perto da abóbora, minha jaca tá aqui. Menino aqui, ó. E aqui, ó. Tem um aqui. Aqui, ó. Então, não dá pra ver tanto porque ainda tá escuro. Mas vocês estão vendo já que tem bastante coisa. Vamos ver se tá certo, com fé em Deus. E qualquer coisa eu vou mostrando pra vocês no decorrer da feira. Quando for mais tarde chega mais gente. Mas a correria já é essa hora. Feira da Semana Santa.
beleza? Sempre costuma ter bastante gente. Antes, agora eu quero pedir a vocês aquele joinha, se vocês não deram ainda, volta lá, dá aquele joinha, não custa nada, não gasta nem o dedo. Faça o comentário, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. E vamos embora, vamos esperar agora. Tô com sol, já tomei um banho, acabei de tomar um banho aqui na casa da... Porque o calor tá de matar, o calor tá grande, não é brincadeira não. Então é isso aí, vamos embora, vamos embora, vamos embora, vamos ver o que é que vai dar daqui pra frente. Valeu, show!